Coronel Geraldo Bertolo é o nosso convidado de hoje. Dr. Bertolo é gaúcho, formado em contabilidade e atuou por quase 30 anos na Perícia Federal. Ele foi chefe do setor técnico científico do Rio Grande do Sul, diretor do Instituto Nacional de Criminalística e também diretor técnico científico da Polícia Federal no período de 2003 a 2007. É com ele que vamos conversar sobre um caso de grande repercussão do nosso país, que é a fraude do Banco Nacional. Essa fraude pode ser considerada a maior e mais duradoura farsa da história financeira do nosso país. Então vamos conversar com o Dr. Bertolo, que coordenou a equipe de peritos que participou da investigação desse caso. Olá, Dr. Bertolo, seja bem-vindo ao nosso programa. Muito obrigado, Tainá. Eu quero inicialmente agradecer a você e agradecer à PCF, né, a Associação dos Peritos Criminais Federais, pela oportunidade de estar aqui nesse momento para retratar esse caso, como você bem falou, a maior farsa em termos de valores e em termos de tempo que ela permaneceu atuante. Como surgiu essa fraude, né? Como que tudo começou? Bom, a gente precisa retornar então o tempo. Na época, 1986, o presidente da República era José Sarney e em dado momento a inflação era uma inflação galopante, muito alta, e a equipe econômica dele resolveu dar um basta na inflação e criou o que nós chamamos de represou os preços. Então, houve o congelamento de preços em 1986 e a partir daí acabou-se a inflação, como que num passe de mágica, parou a inflação. A gente sabe que a inflação ela é fenômeno que depende de várias variáveis, de algumas variáveis. Uma delas é a lei da oferta à procura. Quanto mais produto eu tenho, menor o preço. Quanto mais escasso a mercadoria, maior o preço. Com essa lei determinando o congelamento dos preços num determinado nível, no dia que se baixou a lei, o que aconteceu foi que, paulatinamente, a mercadoria foi escasseando, foi ficando mais rara no mercado. E com esse problema, a tendência dos preços era aumentar. Como isso estava congelado, o que aconteceu foi que, à época, se falava muito em ágio. Então, alguns mais antigos, como do meu tempo, lembro muito bem que para você comprar um carro, você pagava o valor do carro mais um ágio por fora, porque não existia carro no mercado. E assim, como o exemplo do carro, era alimento, era vestuário, calçado, enfim. Então o governo resolveu, numa política econômica do governo, resolveu que essa situação poderia ser minorada se houvesse um incentivo de empresas, micro e pequenas empresas, se instalassem para produzir alimentos, para produzir vestuário, calçados, roupas, enfim. E sugeriu aos bancos estatais e também aos bancos privados que aportassem recursos e financiassem essas empresas que tivessem interesse em melhorar a situação, então em produzir. Assim foi feito. Então, em 1986, o Banco Nacional foi um dos que entendeu a mensagem e financiou muitas empresas. Então esses contratos, eles eram formalmente perfeitos, era feito um contrato, existia a empresa constituída para produzir. E a sugestão do governo e acatada pelo Banco Nacional era que se desse um prazo de carência para que a empresa se instalasse primeiro e depois começasse a efetuar o pagamento daquele empréstimo. Esses empréstimos, Tainá, giravam em torno de 10 mil dólares para cada empresa. E foram milhares de empresas que tomaram esses empréstimos no Banco Nacional. Muito bem. Com o passar do tempo, alguns meses depois, o plano fez água. E aquela represa começou a vazar e os preços não conseguiram mais ser segurados e dispararam. Então volta o aumento do preço, volta a carestia, volta o aumento da inflação. Com isso, os juros que tinham sido pactuados no valor, passaram a dobrar e a multiplicar numa variável crescente acentuada. E essas empresas que, ao cabo de um ano, vencido aquele prazo de carência, tinham que começar agora a pagar o capital mais o juro do empréstimo, não tinham condição de fazer. Então, muitas delas quebraram, muitas pessoas, tem notícia, se suicidaram porque não tinham como pagar as contas e o banco cobrando. O banco realmente passou a cobrar, algumas conseguiram pagar, mas a grande maioria não.
Com isso, o banco ficou com uma série de contas, embora na origem legais, porque tinha um contrato tudo, mas ficou com aquelas contas pendentes de pagamento e com uma certeza. Essas empresas faliram, os proprietários sumiram do mercado, de sorte que elas não tinham mais, o banco não tinha mais como reaver aquilo. O que, que diz o Banco Central numa situação dessas? Diz que esses valores, passados um ano, na época, hoje é menor, mas na época era, você tem que levar isso para prejuízo. Então, todas aquelas contas que não foram pagas e que não teria o banco, depois de tentar recuperar, não conseguiu, essas contas teriam que ser jogadas a prejuízo. Então, chegamos em 1988 com uma situação, ou com numa encruzilhada. O banco joga isso tudo para prejuízo, assume prejuízo, e certamente balançaria as estruturas do banco, talvez até houvesse uma corrida ao mercado para retirar os dinheiros que o pessoal tinha depositado no banco, ou ele mantém essa fraude. Só uma observação, o Banco Nacional era o quarto maior banco do país, né, nessa Sim. época. Era um banco muito bem visto, tinha uma imagem boa, patrocinava o Ayrton Senna, né? Exato. O Banco Nacional era o quarto maior banco, instituição privada do país. O maior era o Bradesco, o segundo era o Itaú, o terceiro era um desses dois e o quarto era o Banco Nacional. Ele tinha um marketing muito forte, que era o banco do guarda-chuva. O garoto propaganda era Ayrton Senna. Então ele tinha um apelo muito grande. Quando se instalou essa fraude, essas contas que não foram pagas e que não teria como se pagar, eles segmentaram como um produto. Então, separaram dentro da contabilidade do banco, essas inicialmente, lá em 1988, 1.046 contas, algumas depois foram sendo extintas, e acabou lá em 2000, em 1995, quando o banco foi liquidado. Se arrastou por anos. Com 651 contas. Aquilo que começou, um empréstimo em torno de 10 mil dólares a cada um daqueles que, uma média, que foi pedir empréstimo para fazer funcionar a sua microempresa, pequena empresa, quando se liquidou o banco lá em 1995, essa mesma média, que na tomada do capital era 10 mil dólares, lá cada um devia em torno de 8 milhões de dólares, uma média. Alguns 10, alguns 6, mas na média 8 milhões de dólares. Então, durante esses 8 anos em que as contas foram sendo infladas, porque o que acontecia? Essas contas, elas levavam juro, correção monetária, comissão de permanência, e como tinha aquele normativo do Banco Central de que a partir de 3 meses, se a conta era vencida e não paga, você tinha que jogar para prejuízo, eles segmentaram isso num produto que nós, os peritos, chamávamos de contas sempre vivas. Ou seja, quando chegava no dia do vencimento, ao invés dela ser paga ou levada para prejuízo, o sistema automaticamente prorrogava por mais 3 meses. Então, essas contas nunca venciam. No dia do vencimento, era mensalmente, no último dia do mês, era calculado o juro e correção monetária desse valor, e isso enxertava tanto o ativo do banco, no volume de empréstimos, quanto as contas de resultado, como receita. Então, o banco produzia um volume de receita, embora ele, na verdade, estivesse tendo prejuízo, e, portanto, caminhava lentamente para o fim, como eles criaram essa manobra, segmentaram essas contas, e essas contas representavam receita, embora fictícia, do banco, o banco, então, tratávamos de dois bancos. O banco verdade, que era aquele banco que estava em situação precária, que apresentava prejuízo, e o banco mentira, que era aquele banco que era saudável, que apresentava resultado positivo, que dava lucro todo final do exercício, porque eles enxertavam essas contas de receita. E por que isso se arrastou durante tanto tempo e não foi descoberto? O Banco Central não percebeu essa farsa? O que, que aconteceu? Bom, como o senhor sabe, as instituições financeiras, elas têm por trás delas uma empresa de auditoria que audita as contas do banco. Então, toda empresa de capital aberto que negocia ações na Bolsa tem que ser auditada por uma empresa de auditoria do porte. Em 95, 96, nós tínhamos à época
as Big Six, as seis maiores empresas de auditoria do mundo. Uma das Big Six era a KPMG. E a KPMG era responsável pela auditoria do Banco Nacional. Portanto, eu quero acreditar que o Banco Nacional se valia dessa auditoria que a KPMG produzia dentro dos balanços, examinando o balanço do Banco Nacional, e acreditava que aquilo fosse verdade. Até porque o Banco Central não tinha toda aquela capilaridade de poder fazer trabalhos profundos nas instituições financeiras. Nem tinha funcionários suficientes para isso. Pois bem, a empresa de auditoria, então, teria a responsabilidade de detectar esta fraude. Não detectou. Não detectou. Porque ela não quis ou por quê? Bom, eu até tive a oportunidade de conversar com o juiz da época e disse para ele, são duas situações. Uma, ou eles não são contadores e não entendem de contabilidade de auditoria, porque os procedimentos normais, padrões de auditoria, levariam eles a descobrir a fraude. Bastava que eles circularizassem as maiores credores, os maiores devedores do banco. Era só mandar uma cartinha para o maior devedor do banco, perguntar para ele, você realmente deve? E eles iam ver que esse cara não existia. Essa pessoa não existia, o endereço não existia mais. Era um endereço que no começo existia, mas que depois a empresa foi extinta e tal. E isso a gente conseguiu detectar. Dos 20 maiores devedores do Banco Nacional, 18 eram essas contas frias, vamos dizer assim. Bom, por que a auditoria não detectou? A auditoria não detectou porque não aplicou esses princípios básicos da auditoria ou porque não quis vê-los. Agora, o que chama atenção é que muitos funcionários da KPMG, com o passar do tempo, passaram a ser funcionários do Banco Nacional. Daí porque muitos deles foram responsabilizados criminalmente, inclusive, porque se auditado e se depois passaram a ser diretores, alguns até de auditoria do banco, interna do banco, porque o banco tinha auditoria interna do banco e auditoria externa da KPMG. Quem fazia a auditoria interna do banco era o ex-funcionário da KPMG que auditava externamente. Daí porque a gente sempre então imaginou, né? Embora a negação do setor, e até com justa razão, não iam se incriminar, que não sabiam, mas a gente acredita que eles tomaram conhecimento, que sabiam, porque são auditores, e que, na verdade, camuflaram junto com os diretores do banco toda essa fraude, que durou 8 anos. 8 anos. E como é que ela começou a ser descoberta? Quando o Banco Central teve que intervir? Quando os peritos entraram, no caso, a Polícia Federal? Na verdade, o banco começou a ter problemas, porque ele tinha algumas variáveis. Como ele injetava no banco receita fria, essas receitas geravam resultado e, portanto, o banco mentira traduzia um lucro. Em cima desse lucro tinha a tributação do imposto. Em cima desse lucro ele era obrigado a distribuir dividendos, pela lei, 25% do lucro ele tem que distribuir para os acionistas, porque ele negocia ações na Bolsa de Valores. E três, o PROER na época tinha uma regra que dizia o seguinte, todo empréstimo que o banco concedia, um percentual pequeno desse empréstimo, ele tinha que recolher para o Banco Central para formar aquele fundo do PROER, para garantir que se algum banco quebrasse, as pessoas não ficassem ao léu, então receberiam um certo valor, até um certo valor o PROER bancaria. Pois bem, então com essa situação, com esse procedimento, para manter esse banco mentira funcionando e apresentar os balanços bonitos para o Banco Central e para o mercado, para não ter problema no mercado, o Banco Nacional começou a sugar os recursos, né? Drenar, falar uma coisa assim. Estavam sendo drenados os recursos do banco, né? Porque eles estavam drenando para os acionistas, para pagamento de impostos e para esse fundo do PROER. Isso começou a aniquilar com o banco. Então, para que o banco tivesse recurso para bancar tudo isso, para pagar os dividendos, pagar impostos, ele ia buscar onde o dinheiro? No mercado. Para ele buscar no mercado, ele tinha que ser mais competitivo do que os outros bancos comerciais. Para me convencer que eu devia depositar meu dinheiro lá, nessa captação ele pagava um pouquinho mais.
isso já piorava mais a situação dele, porque para ele retornar esse dinheiro que eu investi, mais o juro em cima do dinheiro, que era a aplicação financeira, ele tinha que aplicar muito bem esse dinheiro para poder manter o banco e devolver o dinheiro com o juro e capital, o capital e o juro. Então ele se sustentou por algum tempo, mas logo em seguida ele precisava de mais recursos, só isso não bastava. Aí ele lançou ações do Banco Nacional na Bolsa de Valores. Negociou de tal forma, dezenas de vezes, tanto que em 1994, a Bolsa de Valores do Rio de Janeiro premiou o Banco Nacional como a melhor ação negociada na Bolsa de Valores do Rio de Janeiro. Isso já quando o banco, desde 1990, estava tecnicamente quebrado, porque seu patrimônio líquido já era negativo. Apesar disso, ainda assim ele não conseguiu se manter. Então ele começou a buscar recurso interbancário. Então ele buscava no Banco do Brasil, primeiro ele usou as instituições públicas, o Banco do Brasil. Para pagar o empréstimo do Banco do Brasil, ele buscava na Caixa Federal. Para pagar o da Caixa Federal, ele voltava a buscar no Banco do Brasil, até que essa torneira foi fechada. E aí ele se socou. Isso já aí, o ano de 1995. Quando fechou essa torneira, ele buscou ainda um tempo, era só prorrogar um pouquinho no estertor da morte, a situação até buscar nos bancos privados, como Itaú e Bradesco. Quando Itaú e Bradesco perceberam que ele estava pagando um juro acima de mercado para captar o dinheiro, eles também, com receio, pararam de emprestar. Então, numa bela sexta-feira, o presidente do Banco Nacional foi a Brasília, e entregou a chave do banco ao presidente do Banco Central com a seguinte declaração: na segunda-feira eu não abro mais, o banco não abre porque o banco quebrou. E a partir daí é problema do Banco Central. Então, começa com o Banco Central indo ao Rio de Janeiro e assumindo, então, o Banco Nacional. A partir daí, examinando a documentação, o Banco Central percebeu que se tratava de um crime. Crime, quem apura em instituições públicas é a Polícia Federal, já que envolvia o Banco Central. Nesse caso, a Polícia Federal foi chamada. E aí, o delegado que empresa que começou esse caso era o Dr. Paulo Lacerda. Então ele me ligou, estava no Rio Grande do Sul, ele me ligou e disse que gostaria de contar com a minha colaboração. Uhum. Aí eu fui ao Rio de Janeiro. E quantos peritos foram convocados para participar desse caso? Nós éramos 5 peritos, sendo 2 contadores, uhum, eu e o César Cupertino, e 3 da área de informática, o Dr. Quintiliano, o Dr. Marcelo e o Dr. Valdo. Por que informática? Porque todo o acervo do Banco Nacional estava, na época ainda, existiam os mainframes, aqueles computadores de grande porte, e que aquelas informações estavam todas em linguagem de máquina. Então, ou a gente trabalhava em cima de papel, que era muito complicado, muito demorado, e eram muitos papéis, ou a gente buscava uma solução no sistema. Para buscar uma solução no sistema, nós precisaríamos transformar aquela linguagem de máquina em linguagem do usuário, para que a gente pudesse entender o que estava colocado ali. Uma perícia, imagino, muito difícil, né? Complexa. A ponto da gente ter que ir a São Paulo, porque na tinha negociação... Tinha os equipamentos para fazer isso? A gente tinha o básico, né? Até utilizando o equipamento pessoal de alguns peritos de informática, que já trabalhavam em empresas privadas e tinham esse know-how e tinham alguns equipamentos, uhum, para poder extrair, como por exemplo o próprio software utilizado, que eu nunca vou esquecer, porque ele permitiu que a gente transformasse uma linguagem de máquina em usuário, esse software chamado EasyTrivia. Foi utilizado para fazer essa transformação. Então, nós tínhamos ali um computador, um compacto, um computador, um PC, onde a gente colocou todas as informações. E, ao mesmo tempo, os peritos de informática desenvolveram um programinha para a gente, então, pesquisar. Então, ficou fácil, depois desse trabalho todo que o pessoal de informática teve, para a gente pesquisar. Então, a gente jogava lá, por exemplo, uma conta, pegava lá um desses devedores,
jogava lá o número da conta que ele tinha no banco, e ele já me dava todos os valores agregados, ano a ano, todo o histórico daquela conta. Então começou a ficar fácil para a gente entender a mecânica. Isso poderia ter sido feito pela empresa. Pela empresa de auditoria. Era só para seguir os princípios básicos da auditoria. Talvez desse algum trabalho e tal. Mas então nós trabalhamos em cima do banco mentira. O que é que a gente fez de posse dessas informações? A gente expurgou todos aqueles valores fictícios e refez todos os balanços do banco a partir de 1988. Então expurgamos os valores e fomos refazendo o balanço. Por isso que a gente chegou à conclusão que em 1990, expurgadas aquelas contas, então tratando do banco verdade, o banco estava tecnicamente quebrado. O que o senhor poderia destacar assim, da perícia? Teve alguma curiosidade? O banco, o Unibanco, acabou comprando uma parte do Banco Nacional. E como a sede do Unibanco era São Paulo, ele levou todo aquele acervo, inclusive as informações do mainframe, tudo para São Paulo. E quando e deixou no Rio de Janeiro, no mesmo prédio onde a gente trabalhava, onde nós tínhamos o nosso escritório contábil, pericial ali, ficou um diretor do Unibanco com a função de repassar informações para a equipe de peritos e para a equipe do RAET do Banco Central. Esse diretor e algumas equipes, a gente sentiu que ele, a gente pedia informações e ele não passava. A gente insistia, quando ele passava assim, milhares de documentos que não tinham nada a ver com o que a gente pegou, algumas fotocópias mal tiradas, desfocadas, a gente sentia que era para dificultar o nosso trabalho. Bom, aí a gente foi falar para o juiz. Explicamos para o juiz que a gente precisava ir, na verdade, na origem dos documentos, que era lá em São Paulo. E depois de uma conversa com o juiz, ele entendeu o nosso posicionamento e determinou, então, que o Unibanco abrisse as portas e fornecesse todo aquele material, inclusive equipamentos, local para que a gente se instalasse, para poder examinar essas contas, então, lá em São Paulo. Quando a gente chegou em São Paulo, na primeira reunião que a gente fez, a gente chamou o diretor do Unibanco para a sede da Polícia Federal, porque nós vamos jogar no nosso campo, né? Fizemos uma reunião na sede da Superintendência da Polícia Federal de São Paulo, e na época o advogado do banco, do Unibanco, era o Dr. José Carlos Dias, que tempo depois veio a ser ministro da Justiça. Mas era uma pessoa muito cordata e tal. E aí, a gente conversando com ele, ele virou e perguntou assim: mas os senhores estão mal informados. Eu gostaria de informar os senhores que o Unibanco tem um diretor no Rio de Janeiro que é exatamente para fornecer essas informações que o senhor vem buscar. Os senhores não precisam estar aqui. Os senhores podem retornar para o Rio de Janeiro e peço que esse diretor está lá só para isso. Aí eu tive a petulância de virar para ele e falei assim: doutor, realmente nós estamos mal informados. Mas nós estamos mal informados porque o seu diretor lá não nos informa nada. Por isso a gente veio até aqui. A gente já esgotou a tentativa de conseguir informação lá. Então agora a gente veio na fonte. E agora a gente tem uma determinação judicial e nós vamos ter que cumprir. Eu não posso mais voltar para o Rio de Janeiro, senão o juiz vai me cobrar. Bom, então fomos ao centro, ao CAU, Centro Administrativo do Unibanco, na Avenida Raposa Tavares, em São Paulo, e lá nos instalamos. A nossa condução, o nosso deslocamento era feito num golzinho antigo da Polícia Federal, com toda aquela parafernália, luzinhas piscando, aquele sirene todo pintado e tal. Mas ela não tinha a terceira marcha, então a gente acelerava ele bem na segunda, roncava bastante, e passava a quarta direta. E assim a gente andou por todo São Paulo, lá fazendo deslocamento desde a Superintendência até a Raposo Tavares, mais ou menos uma hora e meia de duração esse trajeto. Quando a gente chegou na sede do Unibanco, lá no CAU, aí um dos diretores veio nos receber e falou o seguinte: olha, eu tenho um problema aqui de sindicato, o sindicato é muito atuante, a estado de vocês aqui, não tem problema, é bem-vindo, mas o fato de vocês virem com uma viatura toda ostensiva da Polícia Federal traz um problema, porque vão dizer que o Unibanco está sob intervenção.
e nós podemos ter problema no mercado, você sabe como é que funcionam essas coisas e tal. Então, a gente vai, a partir de amanhã, a gente gostaria que a gente vai mandar uma van, apanhar vocês no hotel e tal, não sei o quê. Aí eu perguntei para ele, assim, tudo bem, e quem vai pagar quem vai a conta pagar? Da van? Aí ele virou assim, não, só isso que se preocupa e tal, não sei o quê. Bom, se ninguém vai pagar a conta da van, não tem negócio. Aí ele, no outro dia, independente de quê, da negativa, ele mandou a van no hotel. Quando ele estava tomando café, chegou lá para lá, aí, olha, eles vêm buscar aí, uma van, vamos buscar os perigos. Aí eu falei assim, quem é que vai pagar? Não, não sei, eu só vim aqui por ordem do banco. Então o senhor pode retornar que nós vamos no nosso golzinho. Aí ficou. Dentro desse processo que a gente fez lá em São Paulo, no CAU, a gente então examinou dezenas de documentos, juntou aqueles importantes como a NET, e o sistema todo a gente então inseriu dentro desse PC, desse computador que a gente tinha. Terminado o trabalho, feito todas as análises que a gente queria, a gente ia retornar para o Rio de Janeiro, onde era a sede do Banco Nacional, onde a gente estava desenvolvendo a perícia. Foi uma perícia demorada? Um ano e dois meses, do início ao final. Um ano e dois meses. Nós ficamos 3 meses em São Paulo, exatamente. Aí, para ir embora para o Rio de Janeiro, como nós tínhamos documento, computador, a gente resolveu alugar um carro da Fiat, um tipo, 1.6. E esse carro tinha fama de que, em outros oportunidades, já tinha pego fogo, né? O tipo era um carro que incendiava facilmente. Mas a gente alugou o carro, colocamos tudo dentro, 5 peritos, nossa mochila, mais os computadores. Mais os documentos. Eu sei que foi bem incômodo a viagem, mas a gente chegou no Rio de Janeiro. O banco tinha sede, o Nacional tinha sede na Avenida Rio Branco, que é uma das avenidas mais movimentadas do Rio de Janeiro, bem no coração da cidade. E nós chegamos numa sexta-feira, então, no Rio de Janeiro, chegamos na Avenida Rio Branco, quando a gente estava chegando no endereço do banco, para descarregar esse material e depois ir para o hotel. Estávamos chegando lá, começou a sair uma fumaça do carro, uma fumaça, corre na frente, abre o capô, o carro pega fogo. Para nossa sorte, como era muito movimentado, já tinha alguém ali do lado, parou o carro, pegou o extintor. A gente nem sabia se o carro tinha, nem sabia onde ficava o extintor do tipo, né? Aí o cara apagou o fogo. Aí nisso já vem a polícia militar, já cerca o carro, a gente se identifica e tal. Aí eles isolaram a área. Tiveram que fazer a perícia do carro? Não. Ligamos para a empresa que ela podia buscar o carro lá. Eles o carro não tiveram lá, muita sorte com o carro, né? A sorte que ele incendiou ali, né? Imagina se pega fogo na viaduta. Era o gol sem marcha, o tipo que pega fogo. Então as coisas daquela época era assim, era bastante pitoresco, né? Mas voltando ao assunto dessa farsa do Banco Nacional, vamos falar de valores. Foi esse rombo? Uma inflação galopante, nós resolvemos então traduzir tudo isso em moeda constante, ou seja, dolarizamos os valores. Então o que eu vou falar em números aqui, eu preciso falar ou em real ou em dólar. Então o volume de recursos enxertados nos balanços, nas contas de resultado, ou seja, o volume de recursos jogados como receita dessas contas fictícias, nesse banco mentira, foi ao longo desses 8 anos, foi de 16 bilhões de dólares. Bom, claro que aí tinha algum resultado de algumas operações verdadeiras e tal. Isso gerou uma fraude, no final, de 9 bilhões e 200 milhões de dólares. Esse foi o volume da fraude que a gente entendeu. Me perguntaram, e quem levou esse dinheiro? Esse dinheiro, uma parte, o governo levou, que era do pagamento do imposto indevido. Outra parte, os acionistas levaram. E outra parte foi devolvido, o que sobrou foi devolvido para aqueles que tinham investido no banco. Então, na verdade, não se detectou e nem se pesquisou, porque também não era objeto da perícia. Na época, contas fictícias, não teve contas, evasão de divisa, lavagem de dinheiro, provavelmente algum diretor teria se locupletado, é possível. Mas ali,
na contabilidade do banco, a gente não detectou isso. A gente detectou que foi uma fraude montada para que o banco não morresse. E o banco, durante esse período todo, 8 anos, embora dando prejuízo, embora tendo que ter sido liquidado em 1990, depois de encerrado, feito o laudo, chegado a essa conclusão, eu procurei o RAET lá, que era o regime de administração temporária do Banco Central, e numa conversa falei para eles, olha, eu acho que vocês deveriam agora solicitar da Receita Federal que devolvesse 250 milhões de dólares, que é o valor que a perícia estimou, de impostos pagos indevidamente, porque pagos em cima de um lucro fictício, mentiroso, de valores que foram vertidos para o fundo do PROER, de empréstimos que nunca existiram e que, portanto, não deveriam estar formando essa massa lá nesse fundo para sustentar os bancos. Então, a gente calculou que esse valor era em torno de 250 milhões de dólares. Nessa reunião havia um auditor da Receita Federal. Esse auditor da Receita Federal imediatamente se posicionou contra. Não, isso aí pode gerar na imprensa um mal-entendido, um mal-estar, mas como é que agora devolve? O governo está devolvendo. Falei, mas o governo não está devolvendo. O governo está tirando de um bolso e colocando no outro, hipoteticamente. Né? Ficou a discussão e o RAET optou por seguir a orientação do auditor da Receita Federal e nunca pediram essa devolução desses 250 milhões de dólares. Passado algum tempo, para minha surpresa, eu vejo nos jornais da época que os proprietários, os antigos proprietários do Banco Nacional entraram na justiça pedindo a devolução de 250 milhões de dólares por imposto indevido a pago para a Receita Federal. E o juiz mandou devolver. Passado mais algum tempo, eu vejo o nome desse auditor, que eu não quero falar o nome dele aqui, é envolvido no propinoduto com contas no exterior e tal. Aí eu entendi mais ou menos o que tinha se passado. Muito provavelmente ele vendeu essa informação, né? E lá os administradores, os antigos donos, proprietários do Unibanco, que era a família Magalhães Pinto, certamente entrou com esse argumento e em cima do nosso laudo pediu essa devolução. O restante foi dinheiro que foi colocado na mão dos acionistas. Uhum. E o que acontece? Quando o banco está muito forte, quando a empresa está muito bem, ela pode antecipar dividendos. Mas isso só acontece quando a empresa está muito bem, está com bastante dinheiro e tal. E é o que o Banco Nacional fez. Ele antecipava dividendos. Então ele pagava dividendos mensalmente, embora a obrigação fosse pagar sempre na apuração do resultado no final. Em que pese isso, que ele pudesse trabalhar 6 meses sem pagar dividendos e só quando ele fechava no primeiro semestre o balanço, então apurava o resultado e em cima desse resultado ele distribuía os dividendos, ele, para mostrar a solidez do banco, todo aquele lucro, ele ainda antecipava o pagamento de dividendos. Então, onde foi parar parte desse dinheiro? Parte desse dinheiro foi parar na mão dos acionistas, né, aqueles que recebiam dividendos. Parte desse dinheiro foi parar no governo e muito desse dinheiro se esvaiu porque eles tinham que pagar servidores, funcionários, tinha todo o custo de movimentação do banco, tinha que cobrir. Então, toda essa movimentação foi feita para isso, para esconder uma situação em que a empresa já estava falida há muito tempo. E, doutor Bertolo, depois de concluído o laudo, teve algum tipo de contestação? Houve. Claro que insatisfeito com o resultado do laudo, e aí eu sempre digo que quando a pessoa ela não aceita o resultado da perícia, quando a perícia é contundente, ela realmente se revolta com isso e procura então descaracterizar. Foi o caso de alguns administradores do Banco Nacional. Então eles contrataram 2 auditores dos Estados Unidos, que eram, vamos dizer assim, os papas que nasceram lá, inclusive presidente do Conselho de Contabilidade, né? Se a gente transferisse o conselho para lá, eles eram tipo presidente desse conselho. E eu me lembro que a introdução do trabalho deles, 25 páginas, era só o currículo dos 2. Um livro publicado, com palestra e tal. Quando o juiz recebeu esse trabalho, ele preocupado me ligou e falou assim, olha, estou com um problema aqui, eu queria que você me ajudasse. Aí me mandou
esse trabalho desses peritos. Mas o que, que acontece? Eles contestaram várias pontos do laudo, veementemente, inclusive. Por quê? Porque a gente disse que deu as receitas fictícias inseridas lá foi de 16 bilhões de dólares e a contrapartida no ativo só aparecia 5 bilhões. Então, cadê os 11 bilhões? Cadê os 11 bilhões? E aí alegaram que a gente não conhecia a contabilidade, o princípio das partidas dobradas, que era universal, tanto lá quanto cá, o princípio básico de que você tem que examinar o conglomerado e não só o Banco Nacional. O Banco Nacional era um conglomerado, eram várias empresas, era o banco de investimento, era o banco comercial, era empresa de venda de veículo, era cartão de crédito e tal. Então eles queriam que a gente examinasse todas essas empresas, dizendo que era assim que funcionava nos Estados Unidos e assim tinha que ser. E onde é que está essa diferença de 11 bilhões? E mais algumas coisas que eu não me recordo agora. Questionaram várias coisas do nosso laudo. Bom, mas basicamente era isso. Cadê a diferença dos 11 bilhões para ver como se enganaram e tal? Aí, qual é a explicação? A explicação é muito simples, que eu falei até para o juiz na época. Quando o senhor existe na contabilidade as contas de capital, que não se modificam, e as contas de resultado, que se encerram todo ano para transformar em lucro ou prejuízo. Eu somo as minhas receitas, diminuo das minhas despesas e digo lá se teve lucro ou prejuízo, grosso modo. Como no seu imposto de renda, o senhor quando compra um apartamento, o senhor registra isso no seu imposto de renda, no ano X, 10 anos depois, se o senhor não fez nenhuma melhoria comprovável, ele vai estar valendo a mesma coisa. Embora o senhor saiba que ele vale muito mais. Se o senhor fosse vender, ia ser a diferença do que o senhor está vendendo e aquele histórico, o valor histórico. Então, por isso que nas contas de resultado, a gente pegou sempre no último dia do mês, essas contas eram infladas com aquelas receitas de juros e correção monetária, e nesse dia que elas eram infladas, a gente dolarizou. Então, a gente chegou nos 16 bilhões em função da dolarização dos valores lançados a título de juros, correção monetária e comissão de permanência. Pegou os valores no último dia do mês com dólar lançado e transformou aquele valor em dólar. Somamos isso tudo ao longo dos 8 anos, deu 16 bilhões de dólares. Se você for lá para o valor dos empréstimos, esses eu não posso dolarizar, porque são expressos no balanço. Essas contas de resultados aparecem. Mas aqueles lá não são expressos para nós. Por isso que estavam lá 5 bilhões e poucos milhões de reais. Como o dólar na época valia menos que o real, era 0,9, então aquilo passava para quase 6 bilhões, né, dolarizando. Mas, explicação então que o juiz entendeu verdadeiro. Segundo aspecto que eles questionavam, além desse fato, era o de que tinha que examinar o conglomerado. Todas as empresas que faziam parte do conglomerado. Você tinha que consolidar, o termo é esse, o balanço, considerando todas as subsidiárias. Uma minha explicação para o juiz é o seguinte, doutor, se a gente for fazer isso, nós levamos 1 ano e 2 meses para fazer só do Banco Nacional. Se a gente for examinar todas as empresas, nós vamos levar 10 anos. É tudo que eles querem, que a gente fique 10 anos aqui trabalhando. Esse é o primeiro aspecto. Segundo aspecto. Eu só posso examinar, a perícia só examina onde há crime. A menos que eles me digam qual dessas empresas cometeu crime, e crime semelhante, aí sim a gente vai apurar. Mas se, a nosso ver, nenhuma das outras empresas cometeu nenhum ilícito, eu não tenho por que invadir uma empresa que aparentemente não cometeu nenhum ilícito. Eu não tenho que misturar uma empresa boa com uma empresa fraudulenta. Se eu misturar tudo isso, eu vou diluir a fraude em nome de todas. Se eu diluir em todas, essa fraude vai ficar pequena, porque as outras apresentaram lucro. Se as outras apresentaram lucro, eu vou pegar esse prejuízo e vou diluindo, a ponto de acabar não tendo mais prejuízo. Ora, se isso é verdade, por que que não fizeram e não salvaram o banco? É óbvio, né? Se fosse assim, era simples. Era só ter pego, então, o balanço do banco, misturado tudo e salvado o banco. Aí ele também entendeu. Então, toda aquela argumentação, que foi bastante pesada contra o nosso trabalho, tal, foi quase 50 páginas, insistindo na legislação
dos Estados Unidos, eles trouxeram a legislação de lá, juntaram com alguma daqui e tentaram, então, inviabilizar. A ponto de, em 2000, saiu até uma notícia no jornal dizendo que alguns banqueiros, antigos donos do Banco Nacional, entraram na justiça e que talvez fosse anulado a sentença por conta do laudo que estava sendo questionado. Mas isso foi também uma notícia que foi lançada, creio eu, atendendo até pedido da parte contrária, do advogado talvez, jogaram aquela notícia no jornal, mas aquilo nunca foi levado em conta. Né? Então, eles foram condenados, todos inicialmente condenados a 25 anos, posteriormente no tribunal foi reformado, baixado para 17 anos, todos aqueles administradores, nenhum deles hoje pode trabalhar com instituição financeira, eles não têm mais autorização para atuar no mercado financeiro, foram alijados. E muitos deles, eu lembro, Clarimundo Santana, inclusive teve uma multa, uma pena acessória de R$1.100.000 como multa, além da condenação. Isso resultou em que eles foram presos em três oportunidades. Numa primeira, o juiz decretou a preventiva, eles ficaram um tempo presos, depois foram soltos. Logo em seguida, o juiz sentenciou, novamente eles foram recolhidos, logo em seguida foram soltos. E finalmente, há pouco tempo atrás, agora, novamente alguns voltaram, mas ficaram pouco tempo e foram liberados. De sorte que hoje não tem nenhum deles preso em função disso, mas eles estão com a pena acessória lá, eles não podem mais atuar em instituição financeira. Alguns deles, inclusive, entraram na justiça, cobrando uma indenização por conta que hoje eles não têm mais como trabalhar. Ainda têm uma vida útil, mas eles não conseguem emprego em lugar nenhum por conta dessas coisas. Obrigada, doutor Bertô, pela sua participação aqui no programa Memória da Perícia. Eu que agradeço. Eu acho muito importante esse trabalho que vocês estão fazendo. Quero me parabenizar com a assessoria de imprensa da PCF, agradecer ao presidente. Eu acho que isso, resgatar a história, é muito importante, porque o futuro ele tem base no passado. E a gente resgatar essas histórias, que fizeram a história da perícia, né? É fundamental e importante. Então, eu fico agradecido. É a primeira vez que eu tenho essa oportunidade de relatar algum dos casos em que a gente trabalhou. E às vezes, quando eu falo com alunos ou com uma palestra, eu digo assim: eu não vim dar palestra em nada, eu vim contar casos. Porque esses casos somados formam a nossa história. E para acompanhar o programa, acesse www.apcf.org.br ou pelo nosso Facebook, facebook.com/periciafederal. Te espero no próximo programa.